Acentuada, tão redonda, tão definida. Sempre que olho essa bundinha linda no seu nariz, eu fico inspirado pra malhar também. Beijo. Que bundinha no meu nariz, ô seu lixo. Eu, hein? Tá doido, é? Bundinha, vai se... Não quer salvar ela, não? De Coringa doou R$5. Primeiro você olha tamanho, depois grossura, em seguida põe a mão pra sentir. Só aí você tem coragem de sentar em cima e ver o movimento de sobe e desce gostoso. Viu como é fácil escolher um colchão novo? Que colchão, meu amor? Escolher colchão porra nenhuma não, tem que escolher roupa. Tô com uma vontade de dar pra vários homens e gozar. Que ótimo. Menino, carrapato já tá na buceta dela. Bate essa buceta. Sai, carrapato, sai. Sai, gente, masculado, sai. Eu tô de carrapato na minha buceta, no meu orifício, nada. Minha coisa, escarrapato, me comendo. Ai, maculosei. Mas sai. Ai, carrapato. Ai. Sei que você quer me comer, e eu quero dar só pra você. Minha avó teve 40 filhos. Pelo amor de Deus, hein? 40? No 40? Sim, é chocadeira, hein? Dando a buceta, o útero. 40. Pá, pá, pá. Parabéns. Pá, é metralhadora de filho. É pá, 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 pá. A xereca assim. Tudo bem. Soltando o filho assim, né? Comigo eu estou no... Desejo é fatal. Quero chupar um pá. Engolindo aqui, mastigando a rola de vocês. Coisa, coisa. Na minha boca, no cu do meu olho. A ditadura só elogia. Justamente. A live é minha, a live não é sua. Se você quer que a pessoa se esculamba, vai você mesma abrir sua live, sua idiota. A live é de quem? É minha mesmo. Então você, ou vocês dancem conforme a minha canção, ou vocês vão ser expulsos do show. Não gostou? Se manda. É isso. É como se fosse a minha casa. Eu vou abrir a porta da minha casa, vai entrar uns vagabundos pra ficar falando merda de mim. Você acha que eu vou deixar? Não.
Na minha casa, a autoridade suprema sou eu. Não gostou? Aqui é ditadura total, ditadura mesmo. É a minha casa. Não gostou? Vaza. Não gostou? Fora da rua. O corpo dela ficava parado, a bonita ficava indetectável. Eu posso até te pagar pra deixar tua rola e o mamar. Se joga, pintosa, se joga, põe rosa. Muda essa história, põe rosa. Se liga, gostosa, põe rosa. Não faz a penosa, põe rosa. Rodopia e dá um cu, pintosa. Vai, põe rosa. Põe rosa. Põe rosa! Tá tudo tremendo. É mole. Não, gente, mas é tipo eu. Eu também, quando eu tinha... Não, eu comecei a trabalhar cedo, né? Só que o meu trabalho... Eu chegava lá na farmácia do meu tio, quando eu era adolescente. Eu comecei a trabalhar com 15 anos. Nos primeiros meses, eu comecei a trabalhar, acho que uns 5 meses, 6 meses por aí. Eu trabalhava direitinho, horário integral. E aí, depois que eu fiquei sabendo que estudante pode tirar meio período, não pode estudar um horário integral, né? Estudar não, não pode trabalhar no horário integral, que estudante tem que fazer somente o meio período, senão aí já tá errado. E aí eu comecei a ir lá bem assim de vez em quando, às vezes chegava 1 da tarde, saía às 4, eu chegava lá, ficava no PC fingindo que tava trabalhando, eu tava vendo as Pussycat Dolls dançando, e aí meu tio chegou atrás vendo as Pussycat Dolls, e aí ele falou, isso aí, vendo a mulherzinha gostosa. Aí eu, tô vendo sim a mulher gostosa lá dançando, e eu dançando assim, fingindo que tava trabalhando. Eu era assim, só dando close. Aí eu pegava o almoxerifado, trabalhava num almoxerifado, né? E aí eu chegava lá, pegava num saco assim, deixava o saco ali em qualquer lugar, só pra fazer um barulhinho, pra mostrar pro pessoal que tava trabalhando, batia assim. E o pessoal ouvindo, ah, você tá trabalhando legal. E eu só dançando assim. Ai, aderendo, xolá, my body's bad. Aham, eu choquei, ah, sei o chugum, juro, me. Aham, nasci na aderendo, xolá, my body's bad. Aham. A boca fica muito louca, muito louca, louca, louca. Se entrega! Tem fã de madrinha aqui não, filha da puta! Não tem fã de madrinha aqui não, caralho! Não tem fã de madrinha nenhuma não, aqui é fã mesmo! Aí eu prefiro leve! Prefere levar um tiro nessa tua cara, nessa tua família? Cadê Jornal Urbano esse aí? O Jonathan Oliveira aí, que eu já tô é puta! Foda-se, merda! Olha o que eu quiser, caralho! Então eu vou botando. Já pega botando não, mulher. Você não tem que botar. Você tem que puxar. Aqui, coloca no seu braço. Isso. Caralho! Que isso, porra? Faz um apelo em inglês que vou fazer um reel pra postar e marcar eles. Apelo sério. Que apelo sério? Eu não sei falar inglês. Eu, a AK-47 quer que eu me humilhe. Me humilhe pra conseguir um verificado. Baby, eu sou um Vi, bem-vindo, R$8. Alguns momentos depois... O meu último apelo é aqui para o Instagram. É... Please, Instagram, I am Vanessa Wolf. I am Brazilian drag queen, transgender woman. And I necessary... too much verificated to my Instagram. I am an artist and influencer. And I need verification. Please, Mark Zuckerberg, please, Instagram. I need verification, please, for God. For God, for... se tornou apoiador. For God, for...
All people, I need a verification for my job. My job is influencer. I need a verification for... I need a verification for much jobs. Much jobs, the publishers. Please, Instagram, my verification. I supplication. I'm Brazilian, Latin American. I supplication. Please, my verification for gain my jobs. Please, Mark, put your dick in my mouth. Que? Put your dick? Dick? Eu sei que dick é pau. Vai pôr isso aí no Instagram, é? E aí o Mark Zuckerberg vai vir e vai rasgar o meu contrato. Aí eu já vou antecipadamente ser demitida, né? O AK-47, você tá doido? Put your dick in my mouth. O AK-47 acha que eu sou uma ignorante que não sabe inglês. Eu sei inglês, meu amor. Eu não sei falar inglês. A little...